terceiro dia. Maria, guia em nosso caminho de fé. Parece realmente difícil subestimar a importância de Nossa Senhora na vida, no espírito e na obra de Dom Bosco. Ele é um daqueles santos que melhor destacaram a figura de Maria como elemento central e não periférico do plano de Deus, demonstrando com a evidência dos fatos que a devoção mariana é uma dimensão constitutiva e não acessória da fé. Ele o fez não em nível teórico, reflexível, teológico ou espiritual, mas em nível prático, testemunhal, educativo, pastoral. Riflettiamo insieme sulle parole. Reflitamos juntos sobre as palavras do nosso querido Papa Francisco, expressas na exortação apostólica Gaudete et Exultate. Para ser santo, não é necessário ser cardeal ou bispo, padre, religioso ou religiosa. Muitas vezes pensamos que a santidade é um privilégio reservado àqueles que podem afastar-se do mundo para dedicar-se inteiramente à oração. Mas não é isso que acontece. Cada um de nós, no contexto da nossa vida de todos os dias, é chamado a viver com amor e oferecer o próprio testemunho de fé. O caminho para a santidade é aquele indicado por Jesus, mas nesse caminho também somos acompanhados pela sua mãe Maria. Ela é a forma viva de Deus, o modelo perfeito que nos mostra como nos conformar a Ele. Maria é o grande molde de Deus pelo qual o Espírito moldou o homem Deus, o próprio Jesus. No menino Jesus, as naturezas humana e divina estão unidas. Quem se entrega a Maria e se permite ser moldado pelo Espírito Santo adquire uma beleza e uma santidade únicas. Esse é certamente o caminho mais rápido para a santidade. Para nós, membros da família salesiana, é importante recordar que o Espírito Santo revelou a Dom Bosco o segredo para conhecer Maria. Ela é como um jardim secreto, do qual tiramos em abundância da fonte segura a água da graça, para ser generosamente distribuída aos jovens. Maria não guarda Jesus para si, mas sempre nos conduz a Ele. Ela é o eco maravilhoso de Deus. Quando gritamos Maria, ela ecoa Deus. Há um último ponto que gostaria de mencionar. Encontrar Maria não significa estar isento de cruzes e sofrimentos. Na verdade, Maria dá a todos os seus filhos um pedaço da árvore da vida, que é a cruz de Jesus. Como mãe prestimosa de um filho diante de um remédio amargo, ela procura adoçá-lo com a sua presença. Assim, Maria nos torna participantes da cruz do seu filho. Esse ensinamento guia-nos em nosso caminho de fé e inspire-nos a seguir o exemplo de Maria na busca da santidade.
Bueno, hola, mi nombre es Leandro. Meu nome é Leandro, tenho 38 anos de idade, sou de Parque Patrícios, capital federal. Hoje estou no Hogar de Cristo, Padre Obispo Jorge Novak, em Dom Bosco, Quilmes, Buenos Aires, Argentina. Cheguei ao Hogar de Cristo, a essa casa salesiana, pedindo ajuda, porque tinha um problema com drogas. E eles me acolheram. Ali, aprendi o lema do Hogar de Cristo. Receba a vida como ela vem. Abrace-a. Acompanhe-a. Pude conhecer Dom Bosco, um bom pai que acolhe a todos, sem excluir ninguém. Os necessitados, os marginalizados. E poder incluí-lo na educação, no trabalho, no lazer. Neste lugar estou fazendo o secundário. Este ano, se Deus quiser, terminarei. Graças a Deus, estou frequentando as aulas no Centro de Treinamento Profissional Pastelaria Pizzaiolo. A verdade é que este lugar me devolveu minha vida. Estou feliz por estar aqui, porque posso acompanhar outras vidas, que são companheiros que estão chegando, como eu cheguei. Poder acompanhá-los, falar-lhes do amor de Dom Bosco, falar-lhes de Maria Auxiliadora, da fé, do amor, do abraço, da contenção, da empatia. Ser capaz de me colocar no lugar deles e abraçá-los, como se estivesse em casa, que me abraçou quando cheguei. Não importa de onde eu tenha vindo. A única pergunta era, precisas de ajuda? E eles me abraçaram e me acolheram. Realizei o sonho da minha vida depois de passar por um processo em casa e encontrar-me, os meus valores, os meus princípios, as minhas capacidades. Saber que a minha vida vale a pena, que tenho um potencial para dar, que quero ser feliz. Uma coisa que a casa, a equipe e a família que me acompanham me ensinaram foi a dignidade, ser digno, viver como qualquer outra pessoa, com um trabalho, com um projeto, com anseios, com um amor familiar. Então, sou muito grato por isso. Esse é o meu sonho, ser feliz. Meu sonho é deixar-me ajudar, deixar-me acompanhar. Falando sobretudo da fé de Dom Bosco, de Maria Auxiliadora, das missas, das paróquias. Em cada missa posso deixar tudo que é meu. Meus fardos, minha tristeza, minha angústia, o impossível, e posso sair renovado e encontrar-me com uma família que me abraça, me acompanha e encoraja. Tenho projetos, me sinto bem, me sinto vivo, me sinto realizado. Todas as conquistas que... Todas as conquistas que fiz aqui, graças a esse lugar. Hoje eu reencontrei o sentido da vida. Hoje me sinto realizado. Este ano vou terminar o ensino médio. Consegui fazer algo em relação à minha saúde. A questão da minha boca. Consegui recuperar os vínculos com minha mãe, com meus filhos. Eles estão bem e eu estou bem. Cada dia que passa me dá mais vontade de seguir em frente com esse novo projeto de vida. Compartilho os meus sonhos com a vida que me cerca, com os frutos que posso dar hoje. Da confiança, do estudo, do amor ao próximo. Da empatia, de me colocar no lugar do outro. Incentivá-los a viverem uma vida digna, que não somos aquelas pessoas que estavam do lado de fora disso, marginalizadas, sem projetos, vivendo uma vida pela metade, sem vivê-la. Acredito que desse lado posso compartilhar meus sonhos. Nós somos dignos de viver uma vida feliz e digna, com estudos, com trabalho, com educação, com projetos e com desejos. Com o meu trabalho, contribuo para dar à casa o que a casa me deu. Ensino, amor, valores, educação. Aqui no Centro de Formação Profissional, temos uma padaria onde fazemos o pão. Temos esportes, futebol, passeios educativos com o diretor do instituto. Cada passeio nos ensina como levar uma vida digna, como viver
e como fazer parte da sociedade. Uma sociedade que nos inclui e não nos exclui. E é isso graças ao hogar, a Dom Bosco, a Maria Auxiliadora, ao fato de que hoje podemos encontrar sentido na vida, podemos fazer parte de todos e viver com dignidade. Isso é o que eu mais gosto, dignidade. Um dos sonhos de Dom Bosco era ser feliz agora e na eternidade. Hoje sou feliz e quero que os outros sejam felizes também. Quero que os demais também sejam felizes. Virgem Maria, templo do Espírito Santo, que sempre estiveste junto a teu Filho com ternura e discrição, não nos abandones na hora das provações da caminhada, mas toma-nos pela mão e acode-nos nos momentos sombrios em que a fé vacila. Leva-nos a Jesus, fonte da graça, a fim de que dele possamos aurir com abundância água viva, a dar de beber com abundância entre os jovens, para aliviar seus sofrimentos e comunicar vida nova a seus corações, dominados por diversos tipos de dependências, pelo prazer efêmero, pela solidão. Amém.